Eu chamo-se Arthur Coringo, nasci tu e cá em Moçambique, Macua falari no saberi poto a patampatari. Eu tarapalha bem, recebi bem, agradeço muito bem, mas uma coisa que não aguanta bem. Eu recebo no dia 20, antes de receber, faço para não esquecer, minha lista para não esquecer. Tudo que vou comborar, se chegar o dia de salário, faço matemática. Aquela tinha rovelha, ser e pouco, não compre na lista. Será que essa coisa é o quê? É o quê? Será que não eu sinto mesmo? Mas que eu? Será que ele sinto mesmo também? Mas que eu? Mas essa coisa é o quê? Antes de receber aquela dinheiro, todas palano estava em pé. E vou comborar. Um saco de celeste. Vou comborar. Caracata o mantopa. Vou comborar. Macalanica alto. Vou comborar. Oleio de macura. Se o dinheiro ainda não recebi, fica muito com tanta peso, mas basta receber. Menta pro carama, o dinheiro não chega. Kina mukoha. Oia, nonona, catita, amor. Será que essa coisa é o quê? É o quê? Será que não eu sinto mesmo? Mas que eu? Será que ele sinto mesmo também? Mas que eu? Mas essa coisa é o quê? É o quê? Cala o iramolo, uma roupa, sanin, la te formento, me bem que banhe vai. Me bem que banhe vai. We think it when you are. Mas será? Estúdio. Será que essa coisa é o quê? É o quê? Será que não eu sinto mesmo? Mas que eu? Será que ele sinto mesmo também? Mas que eu? Mas essa coisa é o quê? Será que essa coisa é o quê? É o quê? Será que não eu sinto mesmo? Mas que eu? Será que ele sinto mesmo também? Mas que eu? Mas essa coisa é o quê? É o quê? Hoje está no programa Você é o Ministro da Cultura, só para esclarecer alguns assuntos, pois existiram alguns boatos, existiram alguns falatórios que é preciso pôr a limpo, é preciso pôr as coisas nos seus eixos. Então, antes de mais nada, eu gostaria de saber quem é o FZ Filanova. O FZ Filanova é um homem humilde. Exato. Um homem pedalhador. Ok. Sinceridade é que é do pai. Respeito acima de tudo. Cá estou eu. O FZ Filanova é um cantor, compositor, não tem problema com ninguém. Me parece que é um produtor também. Yeah. Videomaker. É um videomaker, claro, também. Claro, claro. Oh! Não sei se não se sabe se não é fotógrafo também. Nada. Nada. Então, o momento é que os nossos videomakers estão a puxar muito taco, então somos obrigados a ser versáteis. Aprenderam um pouco de tudo e mais e menos nada. Isso. Agora eu preciso fila nova. Eu não sei se te consideras cantor ou humorista. Eu me considero cantor. Ok. Exato. E, na verdade, é assim, eu vinha cantando, uma rua, mix, assim. Então eu não sei, aquele sonho que me apareceu, meu brother, tá percebendo, né? Exato. Yeah, aquele então, de dormir. Exato, de dormir. Não, eu comecei a pensar aquela música de motocha, tá percebendo? Ok, exato. Yeah, então, assim, tá, cantar assim. Os portugueses fazem mal frase, que tá? Ah, tava numa ali, ok, tá bom. Mas ele vinha brincar. Então, exato. Ok. Vixe, aquela coisa. Irmão, motocha. Ok, você é motocha. Dizia, aqui, nome dele não é motocha. Ok. Nome dele é Rei da Fama. Puto, vou dar um nome. Aquele é Rei da Fama, sim, parece da que aquele é cantor também, né? Ah, é assim, é assim. Ok. Esse puto, pode dizer, será motocha? Ok, tá bom, vamos. Então descobrimos, então cantei aquela música, lancei no YouTube, dizia, gostaram? Oh. Exato. Ah, uau.
Uau! Coisas boas? Ah, nessa não ligam! Oh, quer dizer fazer uma coisa boa, sim, não liga. Não liga! Oh, ok, tá bom, então vou tentar mais uma outra. Ok, cantei bem. Na minha vai tentar, como assim? Tá bom. Vou cantar aquela música de casamento. Exato. Animo no casamento, mano motocha. Oh, irmão, ah, no YouTube, visualizações. Ah, fully! Fully! Ah, não, vou tentar mais de novo. Será que foi um sonho? Até o próprio Arce me copiou. Ah, uau! Arce me copiou! Dali eu me senti. Sou artista, estou a fazer. Estou a fazer o sucesso. Então, para as pessoas, por exemplo, que tava, por exemplo, que percebe aquele meu trabalho, né? Que vai falar, ah, ele é paulado. Gandanada. Ah, não é que estou a dizer, meu irmão. Mesmo você cantando em português, meu irmão. De onde, meu irmão? Aqui. Norte, irmão, para te escolher será difícil. Então, eu pensei na minha maneira, então, exato, como também o povo gosta, daí então comecei a prosseguir aquela coisa. Daí, pá, me considero, sou-me forte, exato, e quando vou na plateia, não me duvido. Isso agradeço por enquanto. Exato. Agora, você te considera artista, cantor? Exato. E não humorista? Não. Você não faz aquelas músicas só para fazer rir as pessoas, mas também estás a trazer dentro delas alguma mensagem? Exato. Certo. Ok. Exato. Agora, disse que nas suas músicas não trazes absolutamente nada. Uhum. Ou melhor, na gíria popular disse, você não canta nada. O que tens a dizer a respeito disso?